aí, galerinha que assiste o meu canal, tudo beleza com vocês? Pessoal, eu acho que alguma coisa errada não está certa. Vamos desmontar esse motor meu aqui. O Pinóquio pegou minha moto para poder dar um pulo lá em Campo Acima, uma cidade vizinha aqui, para poder buscar a moto dele. E no meio do caminho a minha moto foi triste, tá? Foi triste. Vamos desmontar aqui, pessoal. A gente vê. Eu já constatei aqui o seguinte. E não foi bonito não, parada. Eu vi aqui que eu tô achando que eu perdi meu motor inteiro. Parte de cima aqui, cabeçote, pistão, biela, tudo pro saco. Só se milagre mesmo de Deus, mas muito difícil, pessoal, muito difícil. Pelo que eu tô vendo aqui, o que eu já vi aqui, muito difícil. Nossa, era errado. Bem, vamos abrir aqui, né? Galera, deixa o like aí pra poder estar ajudando o vídeo. Deixa o like aí. Você que tá se inscrevendo agora no canal, já chega aí deixando o like aí pra poder estar ajudando o vídeo. Esquece não. Você tá filmando. Tá filmando. Galera, hoje mesmo que eu consegui acertar esse carburador dessa moto. E justamente hoje é que quebrou. Hoje mesmo que eu consegui ajustar a carburação dela, saí várias vezes aqui para poder testar esse carburador, troquei esse carburador, botei um de estrada, regulei. Agora que eu consegui acertar, deu esse barulho. Triste, triste mesmo. 70 milímetros indo pro pau. Provavelmente, tomara que não, né, galera? Tomara que tenha marcado, tenha quebrado a válvula ali dentro e tal, mas não tenha quebrado o kit. Mas eu acho que é difícil, pelo que tá aqui, né? Eu vou mostrar pra vocês agora, não vou dar corte no vídeo não. Vou mostrar agora pra vocês. Vou botar aqui. Vou mostrar agora. Nossa. Pessoal, ó, por aqui vocês veem, ó, já soltou a mola, soltou o pedaço da guia, as travas com retentor de válvula e tudo mais, ó, soltou tudo, pedaço da guia, com tudo, o outro pedaço aqui da daqui é a cabeça da válvula, aí galera, ó. Vamos ver, vamos arrancar aqui agora, vamos deixar aqui embaixo. Deixar aqui agora, nós vamos arrancar a parte do motor, aqui o cabeçote. Deixa eu ver se tá pegando aí, pessoal. Deixa eu ver se tá dando pra vocês verem legal. Eu acho que vai, eu acho que vai dar. Nem eu vi ainda não. Olha aí, galera. Tudo que eu não queria que acontecesse. Aconteceu. E o pistão eu não sei. Quanto ao pistão eu não sei. Só que a válvula aqui. Vou mostrar pra vocês. Olha aí, ó. Tá vendo aí, galera? Deu ruim, tá? Dá pra melhor, com certeza. Que a dica ia mudar melhor, já tava bom. Diz que ia mudar pra melhor, não tava muito bom. Tava meio ruim também. Tava ruim. Agora parece que piorou. Deu ruim. Agora aqui, pessoal.
aqui que não sei. Não sei como que tá o pistão. O pistão não tava. A válvula não tava batendo no pistão, tá, galera? Aqui não tem marca nenhuma, nem de um lado nem do outro. Filé. Vou arrancar o cilindro, galera. Tem que dar uma conferida nele, né? Arrancar o cilindro daqui. Arrancar ele daí pra poder dar uma sondada nele, como é que ele tá. Galera, não mentir vocês não. A moto tava bastante forte, tá? Eu que na verdade tava sem tempo para poder regular ela. Tava andando com ela, mas porém desregulada, para falar a verdade para vocês. Pois tava sem tempo. Hoje mesmo acabei de... Dá uma lixada nele, porque machucou muito a borda dele aqui, ó. Ó. Aqui deu uma cacetada nessa quina dele aqui. Vamos ver se foi só ali mesmo. Galera, vou ser sincero. Cilindro aqui aproveita pouco, tá? Mas vai ser ele que nós vamos usar. Vai ser ele que nós vamos usar. Agora eu quero saber a biela, né, galera? Como que tá a biela, sim. Biela, galera. A biela aparentemente tá filé. Tá? A biela aparentemente tá filé. Não aconteceu nada, não. Eu achei que tinha sido bem mais grave, pra falar a verdade. Achei que tinha quebrado bem mais. Nem comparação. Que eu imaginei, porque
Pessoal, o que eu fico mais bolado aqui é quanto o cabeçote. Que esse cabeçote eu esperei tanto tempo por ele, mas tanto tempo. Que eu tava quase trocando de moto e o cabeçote não ficava pronto. Ele esperou o Natal, cara. É o Natal. E arrancou até a sede. Até a sede do lugar soltou. Olha lá. A válvula travou e quase que travou junto no pistão. E cortou a sede com tudo. E esse cabeçote aqui, pessoal, já não tem serventia de nada mais. A menos preparar um outro, né? E esse daqui já era. Só vai servir aqui mesmo o sensor de óleo, o coletor, né? E essa válvula daqui não vai servir para mais nada. Mas tá bom. Menos mal. Menos mal. O que quebrou a sede, pessoal? O que quebrou a sede, no caso, foi que na verdade a válvula, né, que bateu nela e jogou ela pra cima. Aqui, ó. A válvula onde bateu. É, não, tô achando que vazou. Aí, pessoal, a válvula pegou aqui embaixo, tá vendo, ó? Pegou aqui em cima dela aqui e jogou pra cima. Quanto ao pistão, galera, eu não tenho certeza, né? Mas, o pistão também foi pro pau. Eu ia jogar um produto aqui em cima aqui primeiro, pra poder ver, mas isso daqui, galera, na verdade ele vazou embaixo. A válvula vazou lá embaixo dele aqui, ó, no 220 lá, ó, tá vendo? No 220, a válvula vazou ele de um lado pro outro. Trincou ele, né? E aqui já se foi. A válvula, galera, não tava pegando em nada aqui, tá vendo? Tava pegando em nada, tava top. Luxo mesmo. Mas é isso aí. Então, vai ser somente esse vídeo aí mesmo. Peço que você deixe o like para poder estar ajudando aí, galera. Tá? E é isso aí. Moto quebra mesmo. Preparado, quebra, sem dúvida, galera. Sem dúvida mesmo. E agora nós vamos fazer um outro cabeçote que eu tenho aí. E vamos botar na moto de novo, né? Vamos fazer esse outro cabeçote aí e vamos botar nela de novo. Beleza? Aquele cabeçote. Então, pessoal, é nóis. Até o próximo vídeo aí, beleza? A gente vai voltar aí montando. Parte de cima, vou estar mostrando aí, preparando o cabeçote dela. Pra esse 70mm. Vai continuar, porém com... Não sei, galera, se eu vou continuar também com 70, se eu vou botar um 190. Se eu vou botar original. Vamos ver. Vê aí o que vocês acham e deixa no comentário aí. Volta original, volta com 70, volta com 190. Vamos ver. Valeu!